Fala galerinha, beleza? Tudo bom com vocês? Aí ó, ele pronto. Vamos falar um pouquinho aqui do que foi instalado nesse carro aí e ouvir ele um pouco, tá bom? Vou ser breve aqui, ó. Pum. Bomber Slim 8 polegadas, subwoofer aí que a gente tá usando, 200 watts RMS, bobina simples, 4 ohms, tá? Fizemos uma caixa de 18 litros, um pouco maior do que eu recomendo manual, tá? A gente fez uma caixa de 18 litros, sintonizada em 38 Hz. Eu fiz com o programa Elisa, inclusive indico o programa Elisa para todo mundo que precisa aí e também para quem quer rubista, cara que quer fazer um projeto. Ah, eu quero fazer só uma caixa para um projeto. Cara, Elisa, nunca vi um programa tão bom, tão rápido, tão prático e a gente aprende junto com o programa, é muito bom, tá? Então, ó, esse aqui é o sub que a gente está usando no sistema. Para as portas de trás, aqui, ó, triaxial de 6 polegadas da linha Upgrade, tá? Para as portas de trás aí, 60 watts RMS por falante, o kitzinho tem 120. Para as portas da frente, óbvio, kit two-way, kit 2 vias, Upgrade 6 polegadas também, 120 watts RMS, 60 por falante, né, 60 por lado ali. Cara, é incrível, a qualidade disso daqui é muito bom. E em breve a Bomber vai estar lançando um kit destinado para qualidade de áudio das pessoas mais exigentes aí, da linha TKL, tá para sair. Galera, fica de olho, vamos lá no site, vamos na bombershop.com, a loja oficial da Bomber lá na internet, tá? Para ver os lançamentos, as coisas lá. Esse kit vai ser top. Eu vou receber e aí eu vou postar, fazer um review dele aí para postar na internet para vocês, tá bom, meus queridos? Eu vou pegar agora colocar o som aqui para tocar, para vocês ouvirem um pouquinho, tá bom? Aí galera, mantive o player original, tá? Mais pra frente esse vai ser trocado. Ó, os twitterzinhos eu coloquei no local original aqui do carro. Vamos dar uma escutada. Aí galera, nessa música aqui eu vou dar uma aumentada a mais, tá? Obviamente que vai distorcer no celular, mas pra mostrar o retrovisor, tá bom? Ó.